uma médica mulher, não sobreviveria sozinha na nova fronteira. Mas não vou desistir. E não estou mais sozinha. Eu herdei uma família. E esse pode ser o maior desafio de todos. Doutora Quinn, a mulher que cura. Passagem de ar e parar com o estado. Não tenha medo, não vai doer. Pode cheirar, vai te fazer bem.